Hola amigos, welcome to Mavithoughts. Bruna, ninguém merece, mesmo com essa vista. Para o mar, para o sol e o tempo, quanto de por mim tu, claro que a custa puxo, mas ganas logo outra. Animo ao olhar para o mar e tenho e tristeza qua, por uma balcosa. A porivita vom e malur, minaria estadias o algravier. Forca Bru, a vida não e osso morango. Muito sucesso para ti e para o Bernardo Sosa investiga-nos rally do fim de semana. Vamos, Bernardo Sosa.